Muito boa noite a todos. Gostaria, antes de tecer algumas palavras sobre a vida e a obra de Agostinho da Silva, de agradecer à E-Realizações, sobretudo ao seu editor, Edson Filho, pelo convite para participar neste lançamento do primeiro volume da Biblioteca Agostinho da Silva. Jorge Agostinho Batista da Silva, vulgo Agostinho da Silva, foi um filósofo, filólogo e professor luso-brasileiro que nasceu na cidade portuguesa do Porto em 1906 e morreu em Lisboa no ano de 1994. A passagem da sua vida não se restringiu, contudo, ao ambiente português. Haveria de viver cerca de 25 anos no Brasil, tornando-se, aliás, cidadão brasileiro em 1959, e também em outros países como a França, a Espanha, a Argentina ou o Uruguai. De todo modo, foi no Brasil, entre 1944 e 1969, que a sua ação cultural e educacional mais se adensou, quer através da fundação de universidades, como a da Paraíba, a de Santa Catarina, a de Brasília, por exemplo, quer através da criação de centros de estudos, como o Centro de Estudos Afro-Orientais, em 1959, em Salvador. Aliás, o primeiro centro de estudos dedicado à África no Brasil. Ou o Centro Brasileiro de Estudos Portugueses e o Centro de Cultura Clássica, ambos na Universidade de Brasília, em 1962, quer ainda como assessor para a política externa do presidente Jânio Quadros, presidente da República Jânio Quadros, em 1961. Formado e doutorado em Filologia Clássica pela Faculdade de Letras da Universidade do Porto, em 1928 e 1929, respectivamente, Agostinho da Silva interessou-se, portanto, desde cedo, não só pela cultura clássica, como também pela filosofia, como mostram, de resto, os textos publicados neste primeiro volume da Biblioteca Agostinho da Silva. Mas a filologia clássica levá-lo-ia igualmente a abraçar a carreira do magistério público logo em 1928. Carreira essa que seria interrompida, no entanto, em junho de 1935, quando, ao não declarar ao governo português a sua não vinculação a sociedades secretas, fora afastado definitivamente da função pública. Entre o semestre desse ano, portanto 1935, e janeiro de 1936, Agostinho da Silva estudou no Centro de Estudos Históricos de Madrid, mas foi a partir do seu regresso de Espanha que se envolveu até ao ano de 1943 numa ação cultural que visava fundar bibliotecas, realizar palestras por todo o país, divulgar saber e conhecimento a uma população iletrada, cerca de 60% da população portuguesa era analfabeta, e editar biografias e pequenos folhetos que intitulou de Cadernos de Divulgação Cultural, destinados aos adultos, aos jovens e às crianças, que dividiu em três coleções: Cadernos de Iniciação, Cadernos à Volta do Mundo e Antologia de Grandes Autores. Para darmos uma amostra da amplitude e da diversidade desta iniciativa de Agostinho da Silva, que resultou numa verdadeira campanha de educação do povo, podemos citar alguns textos que publicou sobre clássicos da cultura e do pensamento ocidental e oriental, como Van Gogh, Mozart, Goethe, Beethoven, Vivekananda, Bach, Voltaire, Tolstói, Cervantes, Dostoiévski, Erasmo, Bacon, Whitman, Victor Hugo, Thomas More, Molière, mas também Francisco de Assis, Leonardo da Vinci, Michelangelo e Pasteur. O livro lançado aqui hoje, Filosofia enquanto Poesia, reúne, aliás, os cadernos relativos à filosofia e cultura greco-latinas. Filosofia pré-socrática, Sócrates, Platão, o pensamento de Epicuro, o estoicismo, a escultura grega e literatura latina. O que não deixa de ser curioso é que foram precisamente dois textos, um produzido no contexto dessas coleções, intitulado O Cristianismo, publicado em 1942, e um outro avulso, intitulado A Doutrina Cristã,
publicado em 1943, Os Estupins, que levaram à sua prisão em junho de 1943, na cadeia do Aljube, em Lisboa. Embora, a verdade seja dita, ele já vinha sendo vigiado pela polícia política do Estado Novo de António Salazar desde 1939. Portugal tornou-se, por esse motivo, irrespirável para Agostinho da Silva e, em novembro de 1944, ele decidiu exilar-se no Brasil. Quando aqui aportou, estabeleceu desde logo contato com o historiador português Jaime Cortesão, que também se encontrava no Brasil, exilado, e de quem se tornaria, aliás, genro, na medida em que Agostinho da Silva acabaria por contrair matrimónio com uma das suas filhas, Judito Cortesão, mas também com o filósofo Vicente Ferreira da Silva e a sua mulher, a poeta Dora Ferreira da Silva, os escritores Oswald de Andrade e Murilo Mendes, que se tornaria, aliás, este último, também cunhado de Agostinho da Silva, e a pintora de Janira, por exemplo. No seu périplo pelo Uruguai e a Argentina, entre os anos de 1945 e 1947, Agostinho da Silva aproximar-se-ia dos filósofos Francisco Romero e Leopoldo Zea, dos círculos de intelectuais espanhóis perseguidos pelo franquismo e exilados na Argentina, entre os quais o escritor e político Alfonso Rodrigues Castelau, e também do histólogo e educador uruguaio Clemente Estable. Mas é a partir de 1947, quando se fixou definitivamente no Brasil, que a sua intervenção cultural mais se consolidou. Tornou-se fundador das principais universidades brasileiras, como já havíamos dito, e também de importantes centros de estudo. Deste modo, entre 1940 e o início de 1950, da década de 1950, trabalhou na Biblioteca Nacional, no Instituto Oswaldo Cruz e na Faculdade Fluminense de Filosofia, que mais tarde, não é, se tornaria a Universidade Federal Fluminense. E em 1952 integrou o primeiro corpo docente da Universidade da Paraíba. Nessa época viveu entre João Pessoa e Olinda e relacionou-se de perto com Gilberto Freire, tentando este, inclusive, ainda que sem sucesso, levá-lo para a Universidade do Recife. De licença oficial da Faculdade de Filosofia, em João Pessoa, colaborou em 1954 com a organização da Exposição Histórica do 4º Centenário da cidade de São Paulo, dirigida por Jaime Cortesão, e em 1955 trocou João Pessoa por Florianópolis. Para além de integrar a Faculdade Catarinense de Filosofia, passou igualmente a exercer o cargo de Diretor de Cultura do Estado na Secretaria de Educação do Governo de Jorge Lacerda. Em 1959, embora pertencendo à Faculdade Catarinense de Filosofia, instalou-se em Salvador e na Universidade da Bahia fundou o Centro de Estudos Afro-Orientais. Em 1961, regressou ao Rio de Janeiro para trabalhar no Ministério da Educação, ao lado de Dumerval Trigueiro Mendes, Darcy Ribeiro e Anísio Teixeira, e aproximou-se definitivamente do projeto de fundação da Universidade de Brasília. Assim, em 1962, instalou-se na nova capital e fundou o Centro Brasileiro de Estudos Portugueses. Em agosto de 1969, regressou de vez a Portugal. A ação galvanizante de Agostinho da Silva durante todo o seu percurso, mas muito especialmente aquela que desenvolveu no seu período brasileiro e os estudos que teceu em torno da ideia de liberdade, de verdade, de criação e de vida, fizeram dele um filósofo da cultura. Fizeram dele um filósofo defensor de uma cultura universal que engloba, ao mesmo tempo, todas as especificidades regionais, evidenciando, nesse sentido, toda a herança que recebeu dos estudos clássicos de Michel de Montaigne, de Baruch de Spinoza, de Jean-Jacques Rousseau, do movimento oitocentista alemão, mas também de alguns dramaturgos e filósofos gregos antigos dos séculos V e IV, como Ésquilo, Platão e Aristóteles. No fundo,
A apologia que Agostinho da Silva constrói em torno do conceito de cultura só se viabiliza a partir do entendimento de uma formação criadora e poética dos indivíduos, como também define e exalta este primeiro número da Biblioteca Agostinho da Silva, Filosofia enquanto Poesia. E terminarei com uma passagem de Policles, texto incluído neste volume, que recria e aprofunda o universo dos diálogos platónicos. Policles de Atenas, protagonista e personagem fictícia de Agostinho da Silva, aconselha Menexeno, seu interlocutor no diálogo e discípulo histórico de Sócrates nas obras de Platão, da seguinte forma, e passo a citá-lo. E vês também que o mestre não deve formar os discípulos à imagem de Heráclito ou do sapateiro ou à sua própria imagem. Deve fazer alguma coisa de mais alto e de mais belo, e também, ó Menexeno, de mais difícil. Deve-lhe dar o hábito do pensamento, desenvolver o que neles há de verdadeiramente humano. Deve acostumá-los a chegarem sempre ao fim dos seus raciocínios, a não se cansarem e desistirem a meio. Deve levá-los a que tenham ideias como guias da vida. Todo homem que pensa e se obedece é caminheiro da estrada da verdade. Venha de onde vier, venha por onde vier. O nosso mal, meu amigo, está em que não pensa a maior parte dos homens. Muito obrigada.